me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. En un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando. Tudo fino, tá falando. Já está o homem dele. Por aqui, doutor dentista. Ah, epa! Já está eu, hein? Epa! Ah, rica que doido! Dá pra ser isso aí, quantos anos é que organiza este grupo? Em 1982. Foi fácil convencer os filhos? Não, começou com uma e duas, e depois foi. Começa com um ou dois, e depois a coisa começa a aumentar. Isto é um espetáculo. Eu nunca vi lá de ninguém bem com isto. Pronto. Vamos, vamos.
muito humano.